Nesta quinta-feira, 15 de agosto, queremos rogar desde já o amparo fraterno do Mestre Jesus e do nosso Pai Maior nesta noite de hoje, na exposição da noite, que logo mais será proferida pelo companheiro Alcídio Pereira, que eu farei a apresentação. Nós queremos pedir a todos lembrar que colocassem os celulares no modo silencioso, para que pudéssemos estarmos tranquilos, serenos, nesta oportunidade de aqui nos encontrarmos. Após a apresentação do expositor da noite, convidaremos a companheira Iracema Pinese Pereira, que fará a prece de abertura por todos nós, e, na sequência, passará a palavra ao Alcídio. Alcídio Pereira reside em Maringá, é aposentado, já frequentou o Movimento Espírita de Londrina, Moarama, Campo Grande e Campo Mourão. É um dos fundadores da Sociedade Espírita Meimei de Campo Mourão. Atualmente, frequenta a MEM, onde atua como membro do Conselho Deliberativo, coordenador do AECE, Atendimento Espiritual no Centro Espírita, é também aplicador de passes, trabalhador incansável na tarefa e no movimento espírita. Todos os dias, este trabalhador encontra-se presente aqui na nossa casa, dando a sua contribuição verdadeira, fiel ao Mestre Jesus. É o atual presidente da União Regional Espírita, Sétima URI, e também foi conselheiro da Federação Espírita do Paraná durante 8 anos. Convidamos, então, a trabalhadora da nossa casa, Iracema Pinese Pereira, que é a sua esposa, sua companheira, para fazer a prece e, em seguida, passará a palavra ao Alcídio, hoje com o tema Com Quem Andas? Boa noite a todos. Vamos orar. Louvado seja Jesus, na glória do lar celeste, pelo bem que nos trouxeste, o Evangelho Redentor, na tarefa renovada que o teu olhar nos consente, de espírito reverente, clamamos por teu amor. Pobres cegos, que fugimos da luz a que nos elevas. Nossa oração rompe as trevas. Escuta-nos, Mestre, e vem. Retifica-nos o passo para a estrada corrigida. Sustenta-nos a vida na força do eterno bem. Dá-nos, Jesus, tua bênção, que nos consola, que nos levanta, que a tua doutrina santa vibre pura e viva em nós. Faze, Senhor, que nós todos, na caminhada incessante, a cada dia, a cada instante, possamos ouvir-te a voz. Ampara-nos a esperança, socorre-nos a pobreza, liberta nossa alma presa no erro, na imperfeição. Mestre excelso da verdade, hoje, sempre, em toda parte, ensina-nos a guardar-te em nossos corações. Que a paz de Jesus permaneça conosco e que possamos absorver o conteúdo da palestra para utilizarmos o aprendizado em nossos dias, a cada momento. Obrigada, Jesus, que assim seja.
Boa noite. Bem, nosso tema de hoje é uma pergunta meio estranha, porque conforme a pessoa que perguntássemos, sabes com quem andas? Ela responderia, como assim? Claro que eu sei. Eu ando com a minha sogra, minha esposa, meu sogro, ou com os filhos, enfim. A pessoa teria uma resposta. Mas não é essas companhias físicas que nós estamos perguntando se a pessoa sabe com quem andas. Então, nosso tema de hoje, nós vamos procurar fazer propaganda de um livro que é recente aqui em nossa casa, que ele está à disposição em nossa livraria, que é de Hermínio Miranda, Jorge André e Sueli Caldas Schubert, que nesse livro pergunta com quem tu andas, mas eu estou perguntando, sabes com quem andas? Porque, de repente, nós já sabemos. Mas se a minha palestra não for suficiente para dar uma compreensão das nossas possíveis escolhas, nós podemos, então, aí adquirir esse livro, que ele tem um conteúdo fantástico a respeito dessas companhias invisíveis que todos nós temos. Então, eu vou passar algumas telas só para dar uma ideia, então, né, que nós temos algumas companhias invisíveis que nem sempre percebemos. E aí, nessas companhias invisíveis, nós vamos ver por que que elas nos acompanham, por que que elas nos fazem companhia. E aí, nós vamos ver também o outro lado, porque nós só vimos aqui as companhias sombras, mas também nós podemos ter, a criança tem, mesmo em tenra idade, ela é acompanhada. Nós podemos ter, como os apóstolos tiveram, a companhia de Jesus, que já não estava mais com o corpo físico, e os acompanhou. E eles demoraram para perceber quem era que com eles caminhava. Mas nós vamos começar também divulgando um outro livro. Em Mecanismos da Mediunidade, André Luiz nos dá uma receita fantástica a respeito de que, como a doutrina espírita nos ensina, tudo acontece a nível de pensamento. Quando nós pensamos, nesse livro André Luiz vai explicar que o nosso pensamento se transforma em ondas, e essas ondas viajam. Elas viajam. Então, pensou, não há como correr atrás do pensamento e trazê-lo, ou impedi-lo de viajar. Por isso, a importância de pensarmos bem. E aí ele vai, então, exemplificar nesse livro, Mecanismos da Mediunidade, de que nós somos uma espécie de estação de televisão ou uma espécie de estação de rádio. Porque a estação de televisão, ela está o tempo todo recebendo sinais de televisão que vêm da matriz, tipo a Globo vem do Rio de Janeiro ou de São Paulo, para a TV Cultura. Da TV Cultura, ela irradia. Mas, ao mesmo tempo, por todo o período do dia, a TV Cultura está enviando de volta imagens para a Rede Globo, oferecendo as reportagens que eles fazem aqui, para ver se alguma delas interessa sair a nível nacional, que é uma glória para o jornalista local que conseguir encaixar a sua reportagem a nível nacional. Então, daí, André Luiz vai nos dizer que nós, além de sermos como essa estação, que estamos sempre enviando pensamentos que se transformaram em ondas de pensamento e viajaram, ainda nós estamos também o tempo todo recepcionando. E aí,
é uma explicação que ele dá num passo a passo que não tem como entender, que cuidar dos pensamentos é um aprendizado, é uma meta, tem que ser um projeto. Porque o pensamento ele pode atrair o bom, as boas companhias, as boas influências e influências perniciosas. Então, aí nós vamos para aquela questão que dizem que quando eu falo alguma coisa, eu já estou falando na questão 459. Porque essa questão 459, ela tem a característica de estar sempre me lembrando de que eu, desde que nasci até o último dia que aqui viver, no corpo físico, eu estarei sendo influenciado pelos espíritos. Eu e todos vocês. Nenhum de nós escapa desta possibilidade. Por isso, então, o nosso codificador perguntou na 459. Influem os espíritos em nossos pensamentos, em nossos atos? E a resposta foi, muito mais do que imaginais. Influem a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Então, daí, nós poderíamos examinar, fazer uma reflexão em cima da pergunta e da resposta. A pergunta ele fez se eles nos influenciam, porque ele já tinha comprovado cientificamente que a morte não existe, que a pessoa deixa o corpo físico, que já não tem mais função, como troca de roupa, e fica vivinho, espiritualmente falando. E se ainda o Kardec tinha descoberto algo também muito interessante, que ninguém vai para o inferno e que ninguém vai para aquele céu onde muitos esperam passar a eternidade comendo uvas raras e ouvindo os anjos tocarem harpas. Porque Jesus já tinha dito que eu trabalho e meu Pai também trabalha sem cessar. Se Deus trabalha, porque nós, os seus filhos, teríamos essa condição de ficar ali. Para aqueles que gostam de harpa, seria uma maravilha, mas, às vezes, a pessoa não é muito chegada em harpa, não é mesmo? Seria um martírio. Então, sabedor de que eles não foram para o céu e não foram para o inferno, e que eles estão entre nós, só que noutra dimensão, ele perguntou, eles podem nos influenciar? E a resposta foi que sim, e muito mais do que nós podemos imaginar. De ordinário, são eles que nos dirigem. Mas aí viria uma outra pergunta. Nós aprendemos que nós, seres humanos, todos nós, temos livre arbítrio, que é uma benesse que só os seres humanos têm, os animais ainda não conquistaram. O livre-arbítrio, eles têm que agir instintivamente. E nós temos livre-arbítrio. O que quer dizer isso? Nós podemos fazer as nossas escolhas. E também nessa questão da influência dos espíritos, somos nós que escolhemos. Então, daí, temos livre-arbítrio, sim, para escolher quem nós queremos que durante o dia, ou durante a noite, ou numa viagem, seja lá onde estivermos, quem deveria, quem poderia, quem queremos que nos acompanhe. E aí nós vamos ver isso na questão 467. Porque ele perguntou, pode o homem eximir-se dos espíritos que procura arrastá-lo ao mal? Ora, influenciar, já sabemos que eles vão influenciar. Nós vamos ser influenciados. Mas, se não for um espírito, o nosso amigo espiritual, ou alguém do bem, pode o homem eximir-se, isto é, evitar a influência dos espíritos que procura arrastá-lo ao mal? Também essa questão merece uma breve reflexão. O que seria arrastar ao mal? Seria um elenco, uma relação de possibilidades
que nós ficaríamos aqui a noite toda conjecturando. Seria não ter concentração desde criança, desde muito cedo, nos estudos? Seria nós não irmos bem no relacionamento familiar? Seria nós não irmos bem nos negócios? Seria não irmos bem no emprego? Enfim, seria nós podermos imaginar aqui que arrastar ao mal seria tirar um de nós, ou, no meu caso, eu mesmo, da minha vida normal, de eu não poder controlar a minha vida. E aí, então, a resposta foi muito didática, muito simples, como o Kardec era. As suas respostas eram muito curtas e muito objetivas, mas aqui quem estava respondendo, as suas perguntas, porque aqui quem está respondendo são os benfeitores. E eles responderam para essa pergunta. Pode o homem eximir-se dos espíritos que procuram arrastá-lo ao mal? Eles responderam, pode, visto que tais espíritos só se apegam aos que pelos seus desejos o chamam, ou aos que pelos seus pensamentos os atraem. Está explicado. Se nós estivermos com pensamentos no bem, pensando, orando por alguém, desejando que mesmo aquela pessoa que não é muito simpática a nós, que ela vá bem, que nós possamos, de alguma maneira, ajudá-la a ir bem, nós podemos, então, termos um projeto, por exemplo, de aqueles que têm os filhos pequenos, de investir todo o nosso tempo, todas as nossas possibilidades para que essas crianças se transformem em homens e mulheres de bem. Então, são projetos que, esses projetos contemplam a amizade, a simpatia dos espíritos do bem. Por quê? Porque quando nós pensamos, o pensamento viajou. Quando o pensamento viajou, igualzinho falou André Luiz da televisão, ele vai viajar em uma frequência, que ela pode ser a da prece, o desejo de ajudar alguém, enfim, um bom pensamento. Nesta frequência, nós seremos observados e percebidos pelos espíritos que são na mesma frequência. E, como eles sabem das nossas necessidades, vêm nos ajudar naquilo que pedimos na nossa prece, naquilo que estamos pedindo, eles vêm para nos ajudar. Mas se os nossos sentimentos são de raiva, de ódio, de baixa autoestima, se for de pessimismo, de derrotismo, o que é que vai acontecer? Também a frequência que vai viajar vai ser percebida pelos espíritos obsessores, aqueles que se comprazem em ver as pessoas infelizes. E aí, funciona mais ou menos assim, como nós já vimos lá nas telas anteriores, quando nós pensamos em beber algo que contenha álcool, cervejinha, o vinho, o uísque, seja lá qual for a bebida. Quando nós pensamos, o pensamento viaja. E aí, qual é a frequência desse pensamento? É a mesma daqueles espíritos que, ao deixarem o corpo, eles partiram viciados pelo tabaco, pelo álcool, pelas drogas, e agora, no mundo espiritual, em não tendo como comprar e no boteco, e pedir uma bebida, eles precisam explorar, se aproveitar de quem faz uso para se aliviarem. E é uma coisa interessante, que é uma espécie até de caridade, porque, na verdade, apesar de que uma companhia de um obsessor nunca vai ser uma companhia boa e que vai fazer feliz, mas eles estão necessitados, sofrendo,
e nós temos o que eles precisam. E eles não vão se juntar a nós porque são nossos inimigos, desta ou de outras encarnações. Eles virão por conta daquilo que nós vamos oferecer. E chega ao ponto que, numa certa ocasião, eu participava de uma reunião mediúnica e estava conversando com um espírito muito animado e que não estava indo muito na minha conversa. Ele estava muito consciente que, do jeito que ele vivia, estava muito bem, estava bom, e, num certo momento, ele me falou: olha, a nossa conversa está boa, mas eu estou precisando de um baseado. Eu falei: meu amigo, mas me espera aí. Você não sabe que você já é espírito? Claro que eu sei. Então, como é que você vai poder fazer uso de um baseado? Ele falou: ah, eu sei que você sabe, deu uma gargalhada, mas eu vou te explicar. Daqui, eu já estou visualizando um casal de namorados dentro de um carro, que o que eu preciso está no porta-luvas e que eles já estão pensando em fazer uso. É por isso que eu tenho que ir. Dá licença, e foi. Então, é assim que funciona. Nós pensamos, nós atraímos. Então, é por isso que nós temos que fazer um aprendizado, um projeto, termos, assim, digamos, uma força, ser aqueles que pedem ajuda a Deus para que a gente se mantenha sempre numa frequência boa. Mas vamos entrar, então, um pouco no livrinho, que ele é pequeno, mas de muito conteúdo, que nós nos referimos. E nós vamos ver, Manuel Filomeno de Miranda diz que a obsessão é atualmente uma epidêmica e contagiosa, pois pensamentos desequilibrados contagiam. Criaturas que, sob a influência desses pensamentos, entram nessa faixa e permitem que essa frequência vibracional seja sintonizada com a frequência afim, favorece forçosamente o desequilíbrio e a obsessão. Mas nós estamos falando de obsessão, e a gente falava há pouco de sintonias. Então, poxa, mas então, se eu penso, permito que na minha frequência entre em sintonia espíritos com desejos equivocados, já é uma obsessão? Então, a pergunta é: o que é a obsessão? A obsessão é a ação persistente que um espírito mal exerce sobre um indivíduo. Apresenta caracteres muito diversos, desde a simples influência moral, sem perceptíveis sinais exteriores, até a perturbação completa do organismo e das faculdades mentais. E nós podemos ver, conferir também isso no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 27, item 81. Mas aqui ele está dizendo o seguinte, que vai desde uma influência moral, sem perceptíveis sinais exteriores, até a perturbação completa do organismo e das faculdades mentais. Então, nós vamos, quem quiser conferir, pode ir lá no capítulo 23 de O Livro dos Médiuns, que vai falar das três classificações de obsessão que o nosso codificador lá deixou bem estudadas, que é a obsessão simples, a fascinação e a subjugação. Então, tudo começa pela obsessão simples. A obsessão simples, ela tem várias definições, mas uma delas é que todos nós, praticamente, temos momentos de obsessão simples. É aqueles momentos que nós cedemos à influência de um espírito perturbador, que, às vezes, lá no Livro dos Médiuns, vai dizer que é a constância de um espírito influenciar médiuns ou
os que não somos médiuns, podemos dizer assim, mas eu não sou médium, então eu estou livre disso? Não. Nós não somos médiuns de psicofonia, psicografia e de outras mais, de vidência, mas todos nós somos médiuns por conta da nossa frequência de haver, então, esta sintonia com espíritos que não são de boa índole, ou que estão do lado de lá em sofrimento e precisando desfrutar algum alívio de alguém, como já dissemos. Causas da obsessão. Hermínio Miranda responde: toda obsessão decorre da perfeita sintonia entre o agente perturbador e o paciente perturbado. Sintonia por comunhão mental da mesma faixa vibratória ou por identificação idealista através das correntes do pensamento. Então, a pessoa que vive sempre reclamando, sempre pessimista, ela não descobriu ainda o quanto tem para agradecer a Deus. Ela está exatamente na frequência de um agente perturbador que poderá realmente vir dar uma mãozinha para as coisas piorarem. Daí, é tão simples entendermos isso, diz Hermínio Miranda. Siga o caminho de Deus e você estará de acordo com o esquema divino e, por conseguinte, não haverá obsessão, obsessor nem obsidiado. Então, nós temos que vigiar nossos pensamentos. E, às vezes, parece que vai ser um dia tão tranquilo, porque nós levantamos, fizemos a nossa prece, agradecemos pela noite de repouso, agradecemos pelo dia que vamos dar início, pedimos ajuda para que o nosso dia seja ele tranquilo, seja ele muito proveitoso. E os nossos, aqueles que querem nos perturbar, eles ficaram meio desanimados, porque nós começamos muito bem o nosso dia. Nós começamos assim, parece que fechamos todas as possibilidades. Mas aí nós pegamos a chave do carro, ligamos o carro, aí um diz para o outro, assim, porque eles são muitos, podemos ter chance, vamos seguir essa criatura. Aí, naquele trecho que nós, por descuido, demos uma fechadinha em alguém ou fomos fechados, vem um palavrão, um sinal obsceno, abre, abaixa o vidro, e aí vem dois pensamentos, sempre. De um lado, nós ouvimos assim: agradeça a Deus, não foi nada grave. Vá em frente, siga. O outro diz assim: você não vai mostrar para ele quem é você? Não é possível, ele te ofendeu. Você tem que responder. E aí é aquele velho ditado que todos nós temos dentro de nós dois lobos, um mau e um bom. E nós vamos optar qual dos dois nós vamos alimentar. E é bem assim que, às vezes, no trânsito, pessoas boas, pai de família, pessoas exemplares, profissionalmente falando, se desequilibram numa pendenga de trânsito e perde a vida. E aí é suicídio, porque não estava no programa que ele permitisse um acontecimento tão grave e a sua vida fosse ceifada por uma coisa que era só uma questão de tolerância, de entender que o outro é que está doente, não nós. Mas daí, a pergunta é que certamente nós já fizemos ou iríamos fazer: por que Deus permite a obsessão? E a resposta foi: Deus não permite, está na lei. O que ele nos permite é o exercício do livre-arbítrio. Por meio das leis, sabe-se que qualquer ato nosso é um ato que gera responsabilidades.
Então, Deus não permitiu a obsessão. É como já mencionei, nós temos livre-arbítrio. E se nós sabemos que depende da frequência, depende da sintonia, depende do que pensamos, do que emitimos para o universo de pensamentos bons ou equivocados, nós então vamos sofrer. Não é castigo de Deus, mas é o resultado de uma lei que existe, que toda ação sofre uma reação, lei de ação e reação, que é uma lei para todos nós, uma lei sábia de Deus, que ao conhecermos essas leis, nós passamos a nos cuidar para que a nossa vida possa melhorar. A obsessão não é da vontade de Deus. O que Ele gostaria, porque é amor, é que todos nós tivéssemos uma evolução linear, tivéssemos a evolução, de fato, como a que dizem que Jesus teve. Que Ele gostaria, porque é amor, e que todos nós tivéssemos uma evolução linear, ascendente para o infinito, sem solavancos, quebras ou quedas. É isso que Ele deseja para nós. Por isso que nós, na doutrina espírita, nós aprendemos em poucos estudos da doutrina que todos nós somos filhos de Deus, que Deus nos tem em alta conta, mas Ele, ao conceder o livre-arbítrio, Ele também não tem pressa. Quem vai fazer o nosso tempo somos nós, com as nossas escolhas. Nosso passado tem a ver com nossas boas ou más influências de hoje? Veja que pergunta para a gente analisar. Nosso passado, isto é, o passado nosso de outras encarnações, tem a ver com nossas boas ou más influências de hoje? E a resposta foi, como sabemos, somos ainda e sempre o passado. Aquilo que fomos em inúmeras existências, os erros cometidos, acertos, conquistas, hesitações, temores, tendências positivas e negativas, tudo isso interage em movimentação contínua dentro de nós. Então, nós que somos reencarnacionistas, nós sabemos que hoje nós somos melhor do que fomos na encarnação passada. Porque a lei é de progresso e ninguém regride. E todos nós chegamos nesta encarnação com algumas conquistas do passado, e vamos sair, e o programa é que saiamos desta encarnação bem melhores do que chegamos. Então, este é o projeto que Deus espera de nós, mas que nós estamos ligados ao passado, porque nós no passado aprontamos, nós ficamos devedores, e nós temos cobradores que cobram esses equívocos do passado. E agora, por isso é que, quando nós aprendemos a perdoar, a tolerância, nós, então, vamos melhorando, porque não tem coisa pior do que a pessoa magoada, atrelada, algemada a quem a ofendeu. Não tem como ser feliz magoados. Mas, às vezes, nós não sabemos por quê que nós temos desânimo, que nós estamos assim sempre um pouco deprimidos. A gente não encontra nessa encarnação um motivo, porque a vida vai bem. Mas nós podemos imaginar que pode ser algumas coisas ainda com ligação ao passado, que nós trouxemos que não está 100% resolvido o problema ainda. Mas, mesmo assim, o que nos ajudará
é a gente saber que não importa quem fomos, o que importa é que nessa encarnação que Deus nos permitiu, nós prometemos a Ele que, se Ele nos permitisse nascer na família que nascemos, ter os pais que tivemos, os irmãos que temos, e no país, no município, tudo que pedimos e nascemos e estamos, nós seríamos felizes e faríamos um esforço para que a gente pudesse sair bem melhor ao final dessa encarnação. Então, por isso que nós temos, de alguma maneira, ligações no passado e vamos ver por quê. É, pois, difícil construir o futuro quando dispomos apenas de material bruto e um tanto caótico de um passado tormentoso. Nós fomos piores do que estamos hoje. Então, quem vai saber quantas nós aprontamos? Mas nós temos que nos preocupar com isso? Não. O que importa para nós é o projeto desta encarnação. É o que nós vamos conquistar e conseguir nesta. Difícil, sim, porém não impossível, trabalhar com esse material bruto que somos. Com que material devemos trabalhar, senão com o passado que está em nós? Que outra pessoa mudar, senão a nós mesmos? Então, às vezes, nós temos algumas desculpas como para que sirva de atenuantes às nossas dificuldades, ou a nossa falta de esforço, ou a nossa preguiça, ou nós, às vezes, as mulheres dizem assim, ah, eu gostaria tanto de frequentar as reuniões de estudos, de ser uma trabalhadora na casa espírita, mas o meu marido... E, às vezes, é o contrário. O marido fala, ah, se eu for, eu assumir tarefas na casa espírita, eu vou ter problema lá em casa. E não vamos poder apresentar essas desculpas quando botarmos o pé do lado de lá. Porque isso tem que ser administrável. Ninguém poderá culpar o outro porque não estudou, porque não evoluiu, porque não cresceu, porque não conseguiu. Porque o projeto é individual. Claro que, se nós casamos e o homem traz para o seu projeto uma samaritana, vai ser mais fácil. E ela, se levou um samaritano para ajudá-la no seu projeto, vai ficar mais fácil. Mas, às vezes, a gente esquece, né? A gente faz todas essas promessas durante o namoro, mas, depois do casamento, às vezes, a gente esquece que foi um contrato não escrito, mas mentalmente e verbalmente ele aconteceu. Quando ela dizia, ah, depois que nós nos casarmos, você vai ver que cozinheira eu sou. E ele vai dizer, ah, você vai ver. Se necessário, eu terei emprego de dia e um de noite. Mas a nossa vida é assim. Mas é quase isso que nós prometemos para Deus, que se Ele permitisse a nossa encarnação, a gente iria fazer. É assim. O que quer dizer tudo isto? Que somos obsidiados pelo nosso próprio passado. O nosso próprio passado, ele também é um obsessor na nossa vida, porque, embora o nosso passado esteja engavetado lá no subconsciente, mas, né, é tipo daquele iceberg que tem só uma amostrinha e tem um monstro lá para baixo, também o nosso passado é assim. De vez em quando a gente diz, poxa, mas eu já tinha prometido para mim mesmo que eu se ia ser mais tolerante, eu ia... E como que eu não estou conseguindo vencer essa dificuldade? É porque o nosso passado está nos cobrando. Nós, de vez em quando, ele vem, ele sai, ele emerge, e nós temos recaídas.
Todavia, não podemos permitir que o nosso passado nos iniba e nem nos paralise, como se estivéssemos por ele hipnotizados. Há que promovermos em nós mesmos uma verdadeira tarefa desobsessiva, aceitando responsabilidades e trabalhando para a correção das faltas que pesam sobre os nossos ombros. Cada um de nós, segundo Santo Agostinho, aprenda a fazer uma autoanálise, não comparando, não querendo culpar o outro, mas a análise própria do comportamento. Como é que foi o meu dia? O que eu fiz? Aproveitei todas as oportunidades de ser útil? Como é que eu me comportei nesse dia? E sempre trabalhando. Não, eu vou melhorar. Eu vou ser melhor. Eu vou fazer melhor do que eu tenho feito. Será possível que ainda não aprendemos este mistério aberto, esta mágica simples que nós sofremos porque teimamos em afrontar a lei? E aí temos no Evangelho passagem que Jesus diz: vá e não peques mais, para que não te aconteça coisa pior. Quer dizer, Jesus não falou, olha, para a equivocada que ele atendeu: você realmente prostituiu, você foi pega em adultério, não há o que fazer, não. Vá e não tornes a pecar, para que não te aconteça coisa pior. Então, os acontecimentos da nossa vida, do dia a dia, enfim, é um aprendizado. Mesmo que seja uma certa dor, seja uma certa dificuldade, sempre nós vamos analisar por que aconteceu isso. E vamos em frente. Ficamos devendo um centavo, é preciso pagar. Não é que alguém nos cobre, mas nossa consciência sabe que está desafinada com a lei. E nós queremos repor, nos harmonizarmos com essa lei. Hermínio Miranda, no texto dele, nesse livro, anotou: bem sabemos que obsidiado e obsessor ficam trocando de posições ao longo das vidas, até que se desassociem. O obsidiado de hoje foi o obsessor de ontem, e talvez será o de amanhã também, até que eles entendam que não é assim que funcionam as coisas. Disse Jesus: concilia-te com teu adversário enquanto estás a caminho com ele. É que a hora é, aquele é o momento. Porque, muitas vezes, intrigas na família, intrigas no trabalho, que nós podíamos conversar, sentar e resolver, a gente diz, não, de jeito nenhum, não perdoo, não merece meu perdão. E a gente leva para a outra vida essas dificuldades todas, que vai piorar, porque diz que, o ditado diz que morto o animal, morto o veneno. Mas no caso do ser humano, não, porque ele estará do outro lado para nos cobrar se nós éramos devedor na pendenga e não fizemos isso. Quem é o obsessor? O obsessor não é somente o instrumento da justiça superior que dele se utiliza, mas também espírito profundamente enfermo, infeliz, carente da terapêutica do amor e do esclarecimento para a sublimação de si mesmo. Então, quando diz que é instrumento da justiça superior, não quer dizer que Deus colocou um obsessor para nos atormentar usando a sua justiça, não. Ele é instrumento de justiça, por quê? Por conta da lei de ação e reação. Nós ficamos devedor, então, temos lacunas, brechas que ele se aproveita. Suportando-nos uns aos outros e perdoando-vos uns aos outros,
Se alguém tiver queixa contra o outro, assim como Cristo vos perdoou, fazei-vos também. E quando diz que o Cristo nos perdoou, não é aquela pregação que a gente ouve, que Jesus nasceu para eximir todos nós dos pecados. Na verdade, Jesus veio nos ensinar como a gente se livrar dos pecados e nos reajustarmos com as leis divinas. Mas quando ele nos perdoou, que o texto aqui se refere, foi quando nós estávamos naquela multidão felizes por ver a sua crucificação. E ali estavam pessoas que estiveram com ele, não fazia muitos dias, que ouviu, e alguns que até foram ajudados, mas agora insuflados pelos doutores da lei, pelos daquela época que mandavam, eles agora estavam aqui naquela diversão. E Jesus, então, olha para aquela multidão e sabe que eles não sabiam o que estavam fazendo. Por isso que ele pede ao Pai, Pai, perdoai-os, eles não sabem o que fazem. Nesse sentido, foi que Jesus nos perdoou. Quem é o obsessor? Sueli Carla Schubert responde, poderíamos dizer que o obsessor não é obsessor, ele está obsessor, porque é uma situação temporária, circunstancial. O obsessor é aquele que está em um estado de desespero em razão das dores e do sofrimento pelo qual passou ou passa. O obsessor é uma pessoa como nós, um irmão nosso, um ser humano, uma criatura como nós. Ele está também à procura de felicidade, de aliviar seu sofrimento. E aí, quando nós ficamos sabendo, temos certeza de que quando uma pessoa encurta a sua vida, ela ia viver 80 anos, mas viveu só 60 porque, de tanto usar o tabaco, teve um câncer pulmonar, ela vai ter um tempo de sofrimento e de muita dificuldade com a crise da abstinência também no mundo espiritual. E é por isso que o obsessor é uma pessoa como nós, um irmão nosso, um ser humano, uma criatura, que, mais acima, disse, está em estado de desespero em razão das dores e do sofrimento pelo qual passa ou está passando. Então, o obsessor, ele não tem essa característica de ser eternamente um obsessor. Ele está precisando. E se nós permitirmos, na nossa frequência, que esse programa entre, igual na nossa televisão, ela está desligada. Nós ligamos e vamos escolher, pondo em frequências diferentes para que cada tipo de programa entre. Quem é obsidiado? Jorge Andréa responde. Obsidiado é aquele que aceitou vibrações afins à sua própria natureza, e, de um modo ou outro, ignorando o processo ou não, permitiu sintonia com o obsessor. Tal sintonia pode chegar ao ponto de não conseguir mais dissociar-se as duas entidades. A lei divina que é precisa, conciliativa, harmonizada, ordenada e precisa, permite um dia que, por meio de processo reencarnatório, o desatrelamento dessas duas entidades venha a acontecer. Então, nós falamos da obsessão simples, falamos que lá no capítulo 23 do Livro dos Médiuns ele vai estudar a fascinação, que é uma das mais terríveis, e vai estudar aquela que foi um dia obsessão simples, mas que virou uma subjugação, de o espírito assumir temporariamente o comando do corpo, das ações do obsidiado. Causas da obsessão. Hermínio Miranda responde. Toda obsessão decorre da perfeita sintonia entre o agente perturbador e o paciente perturbado.
Sintonia por comunhão mental na mesma faixa vibratória e por identificação idealista através das correntes do pensamento. É tão simples entendermos isso. Eu estou repetindo nessa tela, mas ela é tão boa, né? Porque ele aqui vai dizer, é tão simples entendermos isso. Siga o caminho de Deus e você estará de acordo com o esquema divino e, por conseguinte, não haverá obsessão, obsessor nem obsidiado. Então, voltemos à questão do Livro dos Espíritos, a 459. Influem os espíritos em nossos pensamentos e nossos atos? Muito mais do que imaginais. Influem a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. E a 467 de novo. Pode o homem eximir-se da influência dos espíritos que procura arrastá-lo ao mal? Pode, visto que tais espíritos só se apegam àqueles que pelos seus desejos o chamam, ou por aqueles que pelos seus pensamentos os atraem. Então, nós precisamos ter no nosso projeto a reforma íntima, de amanhã nós tentarmos não cometer os mesmos equívocos de hoje. Depois de amanhã, melhor, depois, e nós vamos assim, em todos os sentidos. É isso que nós estamos fazendo aqui nessa encarnação, foi para isso que pedimos essa encarnação, e, para a felicidade nossa, ainda Deus nos permitiu uma outra coisa maravilhosa, nós conhecermos a doutrina espírita, que nos explica tudo isso, nas obras básicas, nas cinco obras, mas principalmente no Livro dos Espíritos, que é a primeira, com as suas 1.019 perguntas, nós vamos encontrar tudo para entendermos o que é preciso. E eu quero encerrar, eu não sei se o áudio vai permitir que saia conforme eu esperava, uma fala de Divaldo Pereira Franco. Uma encarnação, são sem saber, e saber somente quando passamos para o outro lado, é sim. Acho que eu vou voltar. Há muito mais gente obsidiada do que pensa. Porque nós vivemos num mundo de vibrações. Os semelhantes se atraem, os contrários se afastam. É uma lei da física. Todo semelhante se atrai. Vivemos em sintonia. Se eu tenho uma vida depravada, eu vivo cercado de espíritos vulgares, então eu sou um obsidiado. Se eu tenho uma vida saudável, eu sou inspirado por espíritos bons, então eu sou um inspirado. Estamos sempre assessorados pelos espíritos. Mas não é tese do espiritismo, não. É o apóstolo Paulo que diz, há uma nuvem de testemunhas. Essa nuvem é de desencarnados. Muitas vezes a pessoa é vítima de temperamento hostil, temperamento rebelde, reações contínuas, ressentimentos, ciúmes desordenados, paixões, e são influenciadas por espíritos maus que se comprazem na prática do mal. O que fazer? Ore mais, medite um pouco. O dia tem 24 horas, 10 minutos para você. O você interno, 10 minutos. Ah, eu não tenho tempo durante o banho. Já que está ali tomando banho mesmo, fico pensando na coisa boa. Durante a hora que faz a barba, ou que cultiva a barba, que penteia o cabelo, ou que não penteia o cabelo. Sissi, a imperatriz da Áustria, que é tão bela, demorava 3 horas sendo penteada. As amas penteavam para botar joias 3 horas. E ela era uma jovem tão inteligente, era a imperatriz da Áustria, aproveitava essas 3 horas do penteado para aprender francês. Então, a mestra de francês ia, ficava dialogando com ela, enquanto as amas penteavam-na. Então, ela fazia 2 coisas de uma mesma forma. Nós poderemos ganhar o tempo, enquanto fazemos a barba, pensamos numa coisa boa, planejamos o nosso dia. Enquanto penteamos, é mais do tempo que a mulher perde ou ganha, despenteando o cabelo. Eu tenho um caso muito interessante. Aconteceu em Hollywood. A moça ia ter um casamento e deixou para pentear o cabelo no sábado pela manhã, porque o casamento era tarde.
Mas no sábado pela manhã, todas as mulheres vão ao salão. Porque sábado à tarde tem que estar bonita, para de noite, para domingo, etc. E então ela vai ao salão, não encontra vaga, vai a outra, não encontra vaga, e chegou em casa descabelada. O marido disse, nossa, ficou bonita, quem foi que penteou? Então imagine quantas horas nós gastamos, às vezes, sem pensar em nada. O que é que está pensando? Nada. Pense numa coisa boa, preencha a hora. Essa parte um pouco leve, e do, que só o Divaldo pode fazer, dizendo grandes verdades, mas também botando um pouco de brincadeira, e fazendo com que a gente se descontraia. E, como o meu tema foi um pouco pesado, eu espero que, de fato, como ele serviu para mim, alcance também vocês nessas reflexões. Eu agradeço pela atenção. Muito obrigado. Nós agradecemos as excelentes contribuições do companheiro Alcídio nesta noite de hoje, a oportunidade de refletir a respeito de um tema tão importante para as nossas vidas. E dentro ainda dessa temática, nossa casa apoia, adotou a campanha do Evangelho no Lar, que é uma proposta também de terapêutica, na realidade, de profilaxia com relação...